Tudo bem com vocês? Então, hoje, me desculpa por causa de gente, minha mãe falando com meu irmão. Então, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou mostrar minha rotina inteira. Inteira. Pra mostrar pra vocês. Olha minha rotina bonita. Gostaram, gente? Parece que deve, né? Então, para mandar um vídeo, e nesse vídeo vai ser muito legal. Então, já aproveita, já deixa o seu like e se inscreve no canal, porque vai ter muito vídeo legal aqui, ó. E aperte no sininho e nas notificações para ver todos os vídeos novos e mostrar para vocês. Para 52. Vamos lá. Hoje eu vou mostrar como. Hoje eu vou mostrar o que o amor é. O amor é cantido com amor. Foi Deus que criou todo mundo. Foi Deus que criou tudo. Tudo. Deus é mais forte que amor. Amor é mais forte que anjo. A realidade mesmo é o amor. O amor. Trouxe a gente pra perto de mim. E pra todo o canal que vocês estão vendo aí, me desculpa, porque eu choro mesmo, tá, gente? Eu me choro. Eu tô muito emocionado com esse vídeo. Eu já postei um monte de vídeo e eu não vi nenhum like legal. Isso é importante. Eu quero que vocês deixem seu like, inscreve no canal, porque aqui em frente vai ter vídeo bem legal pra vocês verem. E não fala e não acabou esse vídeo, não. Escreve no canal muito, que eu tô precisando muito. E ó, e tem que deixar um like, gente, nesse vídeo. Em todos os vídeos que eu tô postando, tá bom? E pra realizar de mesmo, pra redizer, vocês são um amigo de plantão mesmo. Um beijão pra todos vocês. Pra todos vocês que estão deixando seu like, compartilhar com seus amiguinhos, com a sua família, chama esse vídeo. E meu nome pra fazer é Beatriz. E pra todo mundo realizando o dia, vamos falar agora. Gente, tô precisando de muito like mesmo, mas muito like. Mas muito, mas muito, mas muito like mesmo, gente. Eu não tenho nenhum like, só tô dando dislike assim, ó. Por favor, deixe seu like, por favor, deixe seu like. Eu vou dar 5 minutinhos pra você deixar seu like em 5, 4, 3, 2, 1. Conseguiu? Então você é mais rápido que o Flash. Então, pra falar, gente, aperte no sininho das notificações pra você receber todos os vídeos novos que estão aqui, ó, aqui embaixo. Entendeu, gente? Então, um bom trabalho pra vocês e um beijão de plantão pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Tchau. Beijão de plantão pra todos vocês. E like, hein? Tchau. Se inscreve no meu canal.